esse refil de fluido, na verdade, essa garrafa, ela pode encher 3 refis, tá? Então, o procedimento é encher, vai sobrar pelo menos ali em torno de uns 15 milímetros até o nível. Nunca encher a garrafa até a boca. E o restante que sobrar do fluido na garrafa é descartado. Então, o nível é esse aqui. Em torno de uns 20 milímetros da face até o nível do fluido. O restante que sobrou é descartado. Após isso, vamos colocar o tampão nos refis. Aperta para poder retirar o ar. Encaixou. Está pronto para ser armazenado e utilizado no momento correto. Lembrando então, cada garrafa enche 3 refil. O que sobrar do fluido é descartado. Embora vai sobrar o mínimo possível. Coloque-se um pouco a mais, se por algum motivo cair ou vazar, você tem condição de encher os 3 refis.